Convivo Tubo, você tem muita internet. Aí não precisa escolher entre música e game, É né? muito mega por semana com o 4G mais rápido do Brasil, velho. Tem A. E dá pra jogar online. Jogar online é comigo mesmo. Pode escolher qualquer jogo que você quiser, que com certeza eu vou ganhar de você. Relaxa. Peraí. E esse aí? Não, mas aí karaokê não vale, né, Ivete? Aproveita que tem Vivo Turbo e vai ensaiando, moleque! Vivo Turbo, internet turbinada com 4G mais rápido, mais ligações ilimitadas. Ligue asterisco 9003 e aproveite. Canta Vai, pra ó. mamãe. Exercício vocal aqui, ó. Canta! Vivo!